estamos indo para Natal, acabamos de ser remanejados, cara. Estou feliz, confesso. Chegaremos mais cedo, pegaremos uma praia. Tem uma aeromoça bem bela ali, linda. Esperando muita diversão, assim, sonzeira, né? Mas que a gente está aqui. Sound like a dog, no! Estamos comandando o bonde da excursão aí. Não, foi pesado. Como é que tá a direção aí? Vai, seu pai tá mandando uma direction. Era outra palavra que eu queria ouvir. Massa demais. Vai, pô. Massa demais. Massa demais. Massa demais. Tá filmando? Tô. Olha, galera. Essa casa é doida mesmo, hein? Nossa, que bosta. Botei o dedo na frente. Sou doente mental. Tive um pé aqui de atleta. É, tamo contundido pro show do Cais. Contusão. Mas não vai ser desfalque. Não vai ser desfalque. O negócio é o seguinte. Como é que eu ia pro cedo? Yeah.